Eu vou iniciar fazendo 43 correntes. Pega o início do fio, cruza, entra aqui no meio e vamos fazer 43 correntes. Fiz 43, vou fazer mais duas e aí vamos começar. Essa aqui, a última, é para dar altura. Então, ela, nós vamos pular. Essa daqui, nós vamos pular também essas duas. Vamos vir na terceira, fazer um ponto baixo. Vamos voltar nessa daqui que nós pulamos, olha, essa daqui. Entra nela e faz ponto baixo. Aí, vamos pular mais uma e vir na segunda. Faz um ponto baixo. Vamos voltar na que nós pulamos e fazer ponto baixo novamente. Tá vendo? Vamos pular o primeiro ponto e vir no segundo. Faz um ponto baixo. Vamos vir aqui no que nós pulamos e fazer ponto baixo também. Vamos pular o primeiro e vir no segundo. Fazendo um ponto baixo. Vamos voltar na que nós pulamos e fazer ponto baixo novamente. Ele fica com esse relevo pelo fato que nós pulamos ele e colocamos um ponto. Quando a gente puxa, ele vem mais assim e fica pro ladinho, sabe? Fica esse ponto relevo. Então, vamos seguir dessa forma até o final da carreira e eu mostro, eu volto pra gente fazer a segunda carreira. Cheguei aqui. No final da carreira, ficou com 36 centímetros. Se você quiser ela maior, você só aumenta a quantidade de correntes do início, tá bom? Agora, aqui, nós vamos fazer uma corrente. Lembrando que aqui eu terminei com um ponto já em relevo. E aqui eu comecei. Então, você começa em ponto relevo, termina em ponto relevo. Fiz uma corrente, vou virar o meu trabalho. Vou pular este primeiro ponto e vir no segundo. Fazer um ponto baixo. Vou voltar neste que eu pulei e fazer um ponto baixo. Vou pular o primeiro ponto, vir no segundo, fazer um ponto baixo. Voltar neste que eu pulei e fazer outro ponto baixo. Pula o primeiro, vem no segundo, um ponto baixo, volta nele que você pulou e faz outro ponto baixo. Pra você saber se você tá pegando no ponto certo, sempre vai ficar esse relevinho aqui no meio, ó, tá vendo? Então, aqui, ó, por exemplo, esse é o primeiro relevo, esse é o segundo relevo, você vai entrar nele. Vai fazer um ponto baixo. Voltar aqui nesse relevo, entrar, puxar para trás e vai ficar esse relevinho, esses pontinhos aqui. Então, nós vamos seguir desta forma até aqui e aqui eu volto pra gente fazer a terceira carreira. Finalizei aqui a segunda carreira, ó, agora vamos fazer uma corrente, virar o nosso trabalho. Pular o primeiro ponto, vir no segundo, calma aí, aqui. Vir no segundo, voltar no que nós pulamos e fazer ponto baixo. Vamos pular o primeiro, vir no segundo, fazer ponto baixo, voltar no que nós pulamos, fazendo ponto baixo. Vamos pular o primeiro, vir no segundo, fazer um ponto baixo, voltar no que nós pulamos, fazendo outro ponto baixo. E olha como vai ficando. Então, nós vamos seguir dessa forma em todas as carreiras. Chegou aqui, você vai fazer uma corrente, virar o seu trabalho, pular o primeiro ponto, ir no segundo, fazer ponto baixo, voltar no que você pulou e fazer ponto baixo novamente. Você vai fazer isso até chegar, né,
na quantidade de carreira que vocês querem. Eu vou fazer e vou mostrar aqui para vocês o tamanho da minha, tanto em quantidade de carreiras quanto em centímetros, tá bom? Cheguei aqui, gente, ó, fiz no total 14 carreiras, tá bom? Eu vou querer a minha neste tamanho. E lembrando que agora nós vamos fazer assim, ó, a bolsa, ela vai ficar desta forma, olha, você vai dobrar ela. Então, agora nós vamos fazer as laterais, tá bom? Ó, fiz aqui a última carreira, vou cortar o fio. Foi. Puxa aqui, ó. E depois você vai costurar esse fio, tá? Pra fazer o acabamento bonitinho da sua bolsa. Agora, vamos lá. A lateral, a gente vai usar aqui e aqui. Vamos dobrar aqui pra gente ver o tamanho que vai ficar. Ó. Assim tá bom. Então, vamos agora fazer a lateral dela, ó. A nossa lateral, então, ela é toda essa parte aqui, ó. Então, você vai pegar o fio, ó. Vamos ver se inicia aqui, ó. Tá vendo? Vamos fazer rente aqui com a ponta. Você vai usar essa alcinha de cá, ó, tá vendo? Vai pegar, passar o fio e fazer um ponto baixo. Vou virar assim pra ficar melhor de vocês verem, tá? Tá vendo esse fio aqui, que é a ponta? A gente vai escondendo. Como que eu escondo? Vem na próxima alça, passa a agulha, coloca esse pedaço do fio aqui, segura, ó, e faz o ponto baixo. Na próxima carreira, a mesma coisa, ó. E isso você já vai escondendo o fio, tá vendo? Então, vamos fazer aqui, ó, ponto baixo por toda a carreira até chegarmos aqui. Quando chegar aqui, nós vamos fazer o fechamento e eu volto pra explicar pra vocês como que eu faço. Fiz aqui, tá vendo? Ó, peguei só a alcinha de trás e essa alcinha ficou toda pra cá. Olha como fica bonito esse detalhe, né? Agora, vamos virar aqui. E, ó, ela vai ficar assim. Tá vendo? Agora, nós vamos dar uma empurradinha aqui pra dentro. E aí, ela vai ser fechada assim, tá vendo? Como vai ser feito? Corta um pedaço considerável. Ó, assim já tá bom. Vamos puxar aqui, ó. Puxei todo o fio. Agora, vamos pegar esse fio aqui e passar aqui pela primeira alcinha. Passou pela primeira, vira o seu trabalho. Vamos na segunda alcinha, ó, vou pegar essa daqui de trás e a de trás daqui, ó. Se vocês tiverem outra forma de fechar a bolsa, não tem problema, vocês podem fazer. E caso vocês queiram essa parte aqui maior, vocês voltam fazendo ponto baixo, tá bom? Porém, aí aqui vocês têm que aumentar a quantidade de correntes no início, senão não vai ficar bom. Ó, entrei aqui na alcinha de trás e nessa alcinha de trás. Vou puxar. Reparem que eu vou virando o lado, ó. Na próxima alcinha, eu pego essa daqui e vou na de trás. E passo pra cá. Pode ir puxando, que é pra fechar bem.
e ó, já vai fechando, tá vendo? Aqui a parte aberta, que é a parte que fecha. Caso você não queira assim, você pode fazer assim também, ó. Não vira o trabalho e vai sempre pegando desse lado, tá vendo? E vai puxando. Aí você escolhe qual fica melhor pra você. Eu vou continuar fazendo em zigue-zague e mostro aqui no final pra vocês, tá bom? Quando chegar aqui. Fiz aqui, tá vendo? Ó, peguei só a alcinha de trás e essa alcinha ficou toda pra cá. Olha como fica bonito esse detalhe, né? Agora, vamos virar aqui. E ó, ela vai ficar assim, tá vendo? Agora, nós vamos dar uma empurradinha aqui pra dentro. E aí, ela vai ser fechada assim, tá vendo? Como vai ser feito? Corta um pedaço considerável. Ó, assim já tá bom. Vamos puxar aqui, ó. Puxei todo o fio. Agora, vamos pegar esse fio aqui e passar aqui pela primeira alcinha. Passou pela primeira, vira o seu trabalho. Vamos na segunda alcinha, ó, vou pegar essa daqui de trás e a de trás daqui, ó. Se vocês tiverem outra forma de fechar a bolsa, não tem problema, vocês podem fazer. E caso vocês queiram essa parte aqui maior, vocês voltam fazendo ponto baixo, tá bom? Porém, aí aqui vocês têm que aumentar a quantidade de correntes no início, senão não vai ficar bom. Ó, entrei aqui na alcinha de trás e nessa alcinha de trás. Vou puxar. Reparem que eu vou virando o lado, ó. Na próxima alcinha, eu pego essa daqui e vou na de trás. E passo pra cá. Pode ir puxando, que é pra fechar bem. Ó. E ó, já vai fechando, tá vendo? Aqui a parte aberta, que é a parte que fecha. Caso você não queira assim, você pode fazer assim também, ó. Não vira o trabalho e vai sempre pegando desse lado, tá vendo? E vai puxando. Aí, você escolhe qual fica melhor pra você. Eu vou continuar fazendo em zigue-zague e mostro aqui no final pra vocês, tá bom? Quando chegar aqui. Cheguei aqui, ó, no final. Agora, eu vou entrar aqui na bolsa, vir aqui, ó, no final. E trazer esse fio aqui pra dentro da bolsa. Puxa bem. E a lateral, ela vai ficar assim, ó. Quando você fechar, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha. Tá vendo? Fica bem bonito. Agora, eu vou fazer o outro lado aqui, ó. Pegando nessa, vou mostrar aqui pra vocês, pra vocês conseguirem ver onde que pega. Calma aí. Deixa eu achar aqui a ponta do fio. Vocês vão usar, vamos ter que começar daqui, ó. Essas alcinhas aqui, ó. Tá vendo? Então, nós vamos utilizar essa alcinha e fazer a mesma coisa que nós fizemos ali do outro lado. Faz
a carreira em ponto baixo e depois une ela. Eu vou fazer aqui e mostro para vocês o resultado de como ficou a nossa bolsa. Olha, gente, fiz os dois lados, ficou assim. Agora é só você colocar botão. Você pode pôr um aqui no meio ou um em cada ponta, fica ao seu critério. E aí você colocou, põe aquela alça, né? Ou você pode usar como carteira, assim, não tem problema, fica ao seu critério. Você pode colocar um tassel, um chaveirinho aqui, um pompom, fica muito bonito também. Fica, caso você queira também, você pode pôr forro. Eu acho que não precisa, porque, ó, como vocês veem, o ponto fica bem fechadinho, ó. Eu não acho que precise de forro, mas se é uma coisa que você gosta, é um detalhe que você gosta de adicionar nas suas bolsas também, não tem problema, pode colocar também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, esse foi o tutorial de hoje. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal para eu entender que vocês gostam desse tipo de vídeo e também para o YouTube entender que esse vídeo ele é relevante. Caso vocês queiram me seguir lá no Instagram é fiostata. Vocês podem também comprar fio de malha comigo e até o próximo vídeo.